Cristiano Marcelo, técnico de jiu-jitsu, vesti boxe e também lutador. Já está aí alguns anos na firma, representando a equipe em diversos eventos. Cristiano, eu queria que você falasse um pouco como que anda a sua rotina de treino. Pô, a rotina de treinos aí tá o treino obrigatório, que é o da manhã, de segunda, quarta e sexta, às 10 até o meio-dia. E terça e quinta com a preparação física aí. É, começa às 9 da. Começando às 9 da manhã, indo até quase meio-dia, 15 para o meio-dia. Excelente, a parte da manhã aí eu estou mais enfatizando a minha parte como lutador. Na supervisão aí está o Nilson, está aí o Christopher Led, o Fabinho, está o Daniel Lima também. Então tá muito bom esse treino aí, cara. Tá proporcionando e eu tô, graças a Deus, cada vez evoluindo mais aí. Na semana passada você fez sua estreia no boxe, né? Queria que você falasse um pouco sobre essa experiência nova aí. Então, cara, eu tô procurando. Eu sou um cara que eu gosto sempre de novos objetivos. Como eu tô com o tempo já que eu não tô conseguindo aí lutar no MMA, eu tô pegando aquela adrenazinha do boxe, do Muay Thai, então eu venho lutando esses esportes aí. Eu, graças a Deus, consegui uma vitória aí, o atleta duro pra caramba, o Jacaré aí. Tem lutado aí na Liga Paranaense de Boxe, tá bem ranqueado. E consegui ganhar os 3 rounds aí. Foram 3 knockdowns que eu consegui aplicar nele. Consegui soltar, raciocinei bem. Isso aí era o que eu mais estava preocupado. Como eu ia me portar lutando boxe. É uma coisa totalmente diferente da minha raiz. Mas como eu já tô aqui quase 8 anos aqui na XT Boxe, eu acho que o boxe, o Muay Thai, já fazem parte também do meu jogo, do meu dia a dia. Quais são os novos desafios para sua carreira aí, Cristiano? Eu tô aí para assinar um evento. Eu tô totalmente ansioso. Eu tô já pronto para lutar aí. O que eu mais quero agora é assinar. Porque eu venho fazendo aí, eu tô 6 lutas sem perder, graças a Deus. Sem contar de boxe e Muay Thai ainda. Então eu tô... Fazer o seguinte, muito emplacar com isso, se eu assinar, se eu 4 lutas, eu sei que eu vou fazer em 1 ano 4 lutas, então eu vou conseguir me ranquear melhor e conseguir lutar melhor. E o atual momento da equipe, como que você está achando essa saída do Rafael para os Estados Unidos, a renovação no Shootbox, os treinos estão mais duros, como que estão? Eu acho que está excelente a qualidade técnica, eu acho que só tende a evoluir com essa galera que está todo mundo no mesmo pensamento, no pensamento de evolução, não tem maldade, não tem nada, eu acho que está todo mundo no pensamento de se dar bem na carreira, de alcançar objetivos bem maiores, que é lutar fora. Eu acho que, porra, não tem uma pessoa aqui que você treina, você troca porrada, mas no dia a dia você vai estar... acabou de treinar, você está abraçando um companheiro, está treinando. Eu acho que em 8 anos aí é um dos momentos que eu tenho mais evoluído é nesse momento. Eu treino sem preocupação de alguém estar querendo me machucar ou qualquer outra coisa nesse sentido. E pra galera aí que te apelidou de Mr. Rei na internet, uma mensagem pra galera que tá assistindo o site? Eu acho que, poxa, o T-Box tá mais forte que nunca. Eu acho que os técnicos que estão aí estão com gás para mostrar o que sabem. Eu acho que a galera que tá vindo aí, que aceitou a responsabilidade de tá de frente agora dentro da equipe, também tá com gás novo, tá todo mundo querendo mostrar serviço da melhor maneira possível. Então eu só tenho a felicidade aí. Tanto na parte de MMA, na parte de boxe, na parte de Muay Thai, na parte de wrestling, é uma coisa que eu também quero competir esse ano. E a minha felicidade também da minha equipe de pano, que, porra, só alegria, já tem vários campeões mundiais aí, e esse ano só vai me dar mais alegria aí. E você, quando que luta um campeonato mundial de jiu-jitsu aí, Cristiano? Pagando bem que mal tem, né, brother? Eu acho que a galera tá muito dura aí mesmo, eu acho que eu teria que me dedicar tanto, ou até mais, pra lutar um campeonato mundial de jiu-jitsu. Eu teria que estar treinando o que eu tô treinando de VT, dos outros esportes. 2, 3 vezes por dia treinando pano. Acho que daria pra fazer tranquilo com essa galera que tá aí. Mas precisa estar treinado. Agora, seria pretensão minha chegar e achar que ia botar o pano agora e ia lá e ia fazer duro. Mas a galera, com certeza, a molecada tá bem aí. Valeu, esse foi o Cristiano Marcelo aí pro 7 da Futebol.